o refrigerante? O gato. O gato mia. Ah. E o refrigerante não mia. Não, refrigerante light. Nós temos uma fruta na natureza que é um exemplo de solidariedade. Uma fruta. Qual é? A banana. Banana? É. Por quê? Não é banana? Não. Tá bom. É... Por que você falou que é a banana? Sei lá, foi a primeira. Você ia falar uma bobagem, Loura. Foi a primeira que me ocorreu. Você ia falar uma bobagem, hein? Não. Ó. Oh. Sou um cara sério. Eu tô vendo. É uma mão. É, pronto, lá vem bobagem, cara. Por quê, Namara? Eu não devia fazer esse tipo de pergunta. Mas tem que fazer. Por que uma mão? Por que, Lourinho? Ah. Uma mão lava a outra. E as duas... Batem palma. O sujeito vai no cinema. Foi no cinema. De repente aparece um porco no palco. Porco? Depois aparecem é dois ótimo. Porcos. Você lembra? Não sabe bem por quê. Olha lá. Depois aparecem quatro porcos. Quatro porcos. Oito porcos. Oito porcos. 16 porcos. E o cara não entende o que está acontecendo. Mesmo? Qual é o nome do filme? Caramba, não faço a menor ideia. Não? Não lembro, não lembro. Por quem os suínos dobram? Nossa, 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 velho. Que é isso? Nossa, muito ruim, muito ruim. Por quem os suínos dobram? Péssimo, péssimo. É ótima, Lu. Horrível. É ótima. Nem você lembrava disso. Vamos combinar. Foi uma coisa séria, rapaz. Olha. Agora olha a situação do Kleber Machado, coitado. Sempre tendo que narrar um jogo onde o cara, o jogador da Holanda chama Cucu. Como chama? Cucu. O jogador da Holanda chama Cucu. É? Chama. É quase cuco, igual o meu aqui. Esquece o cuco, que nojo. Vai, Kleber, narra o jogo com o Cucu pra gente, por favor. Vai subindo pro campo de ataque, Declan. De novo com o Cucu. Vem pra fazer a cobertura, Maxi Rodrigues. O Cucu apertou, a Argentina joga a bola pra parte. Rapazinho, o cara joga muito. Mas ele não precisava falar que o Cucu apertou também. O cara joga muito, rapaz. É o tal de Cucu no meio campo, Cucu no ataque, Cucu na defesa. E o Cucu que fecha atrás, e o Cucu que passa na frente. É uma situação mesmo. Coitado do Kleber Machado. E sério, né? Nossa, e sério. Aí, que jeito. E sério. Muito bem. Que situação. Muito beijo, Kleber. Cucu fez gol? Não, né? Eu não posso responder. É que tava todo mundo marcando o Cucu. Muito bem. Bota a imagem do juiz Michael Lobos. Deixa eu dar mais um beijinho. Tá. Tchau. Tchau. Meu louco. Ai, meu Deus do céu. Lourzé. Você viu o que você fez, Lourzé? Eu não sei se meu coração vai aguentar depois disso. Acabei de vir no leilão. Na Maria foi mal. Você não falou que ia tomar cuidado? Eu ia, mas aí a Giovana... Quanto era a sua mesada mesmo? A Giovana me beijou, aí eu... Quanto era? Ah, e o prato, pum! Quanto era a sua mesada? Não, ó, vamos avaliar a situação, porque a culpa foi da Giovana. É claro! Ele ainda quer colocar a culpa na conta da Giovana. Giovana, você vai ter que pagar a conta, Giovana. Olha a situação. Presta atenção. Depois eu converso com você, Loura. Ela me beijou de novo. Gente do céu. Aí eu paguei o prato. Eu vou pegar. Vocês gravaram isso? Porque tá claro o que aconteceu. Volta, não, a culpa não é minha. Volta, VT. Não, eu, ó, Giovana me beijou. Tá. E eu... Pá, movimento natural, né, Maria, que acontece. Ela tirou a mão. Ó. Viu? Pô, Giovana, brincadeira. Tu já chegou fazendo estrago, né? E o bico de quem foi mesmo que caiu nos meus pratos? De alguns
centavos de dólar. Hein? E pagou caro, Ana Maria. Hã? Pagou caro. Paguei, Lu. Ana Maria, sabe o que eu vi outro dia? Tem uns pratinhos desse aí no 1,99. Posso repor? Quanto você ganhava de mesada mesmo? 15 reais. Só quantos anos você vai ficar sem mesada? Anos? Anos. E não, eu assim... colo, Ana Maria. Eu sou bom de artesanato. Olha. Eu colo. Não, deixa pra mim que eu colo pra você esse negócio aí. E aí não tinha e não podia fazer com pepino pequeno, porque tinha que ter aquela polpa bem grandona, né? É. E aí diz que nasceu um pepino grandão, diz que tinha 40 quilos esse aqui, ó. Ó que bonito, Louro. É uma calda bem ralinha, viu, gente? É bonito mesmo. Mas tá, eu tava bem interessada em saber que gosto tinha o pepino do seu Francisco. Ó. Eu... Não, depois não quer ir pra internet, aí não dá, né, velho? É gigante o pepino do seu Francisco. Eu já vi apresentador criar meme, mas igual a da Maria Braga, não tem. Deixa eu saber. Para, Lu. Deixa eu saber o gosto do pepino. Ai, meu Deus. Pronto, não posso nem falar que o pepino é seu Francisco. Que coisa. Ai, de quem que é o pepino? Agora é teu. Sobe um pouquinho, aí. Gente... rapaz. Caramba, moleque, você obrigado. É demais. Ótimo, que lindo, Marcos. Nossa, obrigada, obrigada. Eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui, podendo ajudar as pessoas. E eu trouxe pra você também, hein, Louro? Ah, Marquinhos, show, obrigado, cara. Vou ler com muito carinho. Eu vou fazer o seguinte, ó, posso, você vai ficar posso aqui? Só fazer uma coisa que eu nunca fiz aqui, Ana? Fala. Você me dá licença? Fala. Eu preciso só sair. Que é? Sair. Obrigado, meu. Obrigado. Você é incrível, cara. Obrigado. Ele vai dar uma sabonetada na barata. Na Maria, para com isso! Nem assim limpa o papagaio! Que horror! De quem foi essa... ideia! Eu sou namorador de atriz, apesar de não ser galã de novela. Você já pensou se eu fosse galã de novela? Meu Deus, coitado do Caio Castro. Sou lindo, sou honesto, sou alegre, inteligente, eu sou muito esperto, eu sou trabalhador. Mas a melhor qualidade minha, eu acho que é a modéstia. Eu sou muito modesto, eu não gosto de falar de mim. Eu sou demais. É rap, é funk, é dança, é balanço. Vem na minha guerra boa. É, qual é que é? Qual é que é? Eu sou o louro José. Qual é que é? Qual é que é? Eu sou o louro José. Gosto de um papo, brincadeira, minha raça é brasileira, tô aí para o que der e vier. Qual é que é? Qual é que é? Eu sou o louro José. Sou amigão da garotada, sou a voz da bicharada e tô aí para o que der e vier. Já machuquei os corações lá em Paris. Dá um beijinho no meu bico, toda francesinha que já fui à Flórida e lá não tive jeito. Dancei até o rock com a Madame Waligato. Mas o que eu amo é o Pantanal, Amazonas, Arara, Boto Rosa, Jacaré, o Louro. Nunca abandonei São Paulo todo dia de manhã. Trabalho tanto, tanto que já estou quase tantã. Caramba! Qual é que é? Qual é que é? Eu sou o Louro José. Qual é que é? Qual é que é? Eu sou o Louro José. Qual é que é? Qual é que é? Eu te falei eu que o bicho ia pegar. Qual é que é? Aí, aí. Qual é que é? Pegou. Sou é nóis. Sou amigão da garotada, sou a voz da bicharada e tô aí pra o que der e vier. Qual é que é? Qual é que é? Eu sou o Louro José. É. Qual é que é? Qual é que é? Eu sou o Louro José. Sou eu. Chama os corações lá em Paris. Dá um beijinho no meu bico, toda francesinha que já
fui a Flórida e lá não tive jeito. Dancei até o rock com a Madame Waligato. Mas o que eu amo é o Pantanal, Amazonas, Araboto, Rosa, Jacaré, Louro. Nunca abandonei São Paulo todo dia de manhã. Trabalho tanto, tanto que já estou quase tatã. Sou amigão da garotada, sou a